E aí, foi nessa experiência lá, estou aqui com mais um vídeo. Hoje é o notícia da semana, tudo sobre futebol. Vamos começar aqui já com um empresário do Haaland. Se reúne com o Borussia Dortmund e recebe posição definitiva do clube. Provavelmente ainda vai continuar lá. Eu sinto muito, mas minha opinião é que eu acho que o Borussia ficou pequeno demais pro Haaland. Haaland tem tudo para jogar muito melhor e o Borussia não tem mais o que oferecer. Ele tem tudo para ir pro PSG ou pro Barcelona ou para qualquer outro time melhor que o Borussia. Empresário revela que Real Madrid ofereceu 300 milhões de euros pro Neymar, mas o PSG recusou. Quase que Neymar foi pro Real Madrid. Já pensou? Essa notícia aqui é muito boa. E é muito bombástico. Grandes clubes europeus planejam criação de Superliga. E a UEFA responde. Vamos ver o que a UEFA respondeu. Temos aqui. Alguns grandes clubes europeus entregaram acordo em uma nova competição, chamada de Superliga Europeia. Ela conta com a aprovação de 15 times do chamado Top 5 do campeonato, que é o italiano, alemão, inglês, francês e o espanhol. Aí, essa notícia foi dada pelo New York Times. A ideia da competição é que se tenha sempre 15 clubes fixos, sem rebaixamento, e 5 times convidados, que dá um total de 20. A principal razão para essa medida é de acordo com algumas posturas da UEFA, como a ampliação de fase de grupos da Champions League, que é 36 equipes, que ainda não foi oficializada pela entidade, e também um investimento de 6 bilhões de euros para o projeto que deve iniciar na temporada 2023-2024. A UEFA soltou uma nota sobre a medida ao lado de 5 do Top 5 Liga Europeia, ameaçando banir os clubes da competição nacional e europeia. A FIFA, por outro lado, baniria os jogadores dessas equipes de representarem seus países em competição. Ó. Aí os times são Juventus, Milan, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham e clubes que seriam convidados que não assinaram o documento. Foi o Bayern de Munique, Borussia Dortmund e PSG. Aí o comunicado oficial da UEFA. A UEFA, a Federação Inglesa, aí a da Espanhola, Italiana, a descobrir que alguns clubes ingleses, espanhóis e italianos podem estar planejando anunciar a criação de uma Superliga fechada. Se isso acontecer, queremos reiterar que nós, UEFA, e as outras top 5, também dos top 5 campeonatos, e a FIFA, e toda a nossa associação de membros, permaneceremos unidos em nossos esforços para impedir esse projeto cínico, né? Que se baseia no interesse de alguns clubes no momento em que a associação precisa mais do que nunca da solidariedade. Pois é, isso aí foi pesado, né? O que vocês acham? Vai ter mesmo esse campeonato que prejudica a Champions ou vocês querem só a Champions mesmo? O Bayern de Munique se pronuncia oficialmente sobre a saída anunciada por Flick, que é o técnico do Bayern de Munique. Ele falou que provavelmente vai para a seleção alemã. E também tem aqui, ó. Allegri é cotado no Bayern de Munique para a próxima temporada. É um belo técnico, né? Se for para lá, pode dar certo. O presidente do Barcelona confia em permanência de Messi, convencido que ele vai ficar. Aí temos aqui. Espero que seja o primeiro troféu, porque o Barcelona foi campeão da Copa do Rei, meteu 4-0 no Atlético Bilbao.
Aí ele falou aqui, espero que seja o primeiro troféu de um ciclo de muitos troféus. Messi está profundamente enraizado no Barcelona. Estou convencido de que ele vai ficar, né? Faremos tudo o possível para isso. Ele é o melhor jogador do mundo. Messi fez um grande jogo diante do Bilbao e foi eleito o melhor jogador da partida. O camisa 10 anotou dois gols e protagonizou a partida, né? Jogou muito. E aí o Barcelona ganhou. Foi campeão. Neymar eleito melhor jogador da volta das quartas de final, né? Neymar jogou muito mesmo e aí jogou muito e ficou. Foi indicado como melhor e ganhou. Superou a concorrência de Gundogan do Manchester City, Casemiro do Real Madrid e Pulisic do Chelsea. Apesar de não ter marcado gols, Neymar contribuiu muito eficazmente para o PSG, sendo parado por bolas na trave e também o Manuel Neuer defendeu. Portanto, com mais uma conquista, Neymar vai em busca da maior delas, que é conquistar sua segunda Champions League na carreira. Esposa de Messi procura nova casa em Barcelona e aumenta os rumores de sua permanência. Será que o Messi vai ficar realmente no Barcelona ou vai para outro time? PSG ofereceu uma fortuna para convencer o Neymar a renovar seu contrato. Eles querem renovar até 2027, né, que ele ia ter o total de 35 anos. E aí o Neymar não ia mais para o Barcelona. Aí eles querem oferecer 40 milhões de euros, total de 267,9 milhões por ano, está passando 36,720 milhões de euros, né? Total 245,9 milhões que ganha atualmente. O cara ganha dinheiro, viu? Bom, essa foi a notícia principal que eu acho. Se você gostou, deixa o like, comenta aí o que você achou dessas notícias, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu, tchau.